Investigações levantam suspeitas de interferência russa em queda de avião da Embraer no Cazaquistão. As investigações sobre a queda de um avião da Azerbaijan Airlines no Cazaquistão, que deixou 38 mortos e dezenas de feridos, levantam suspeitas de interferência russa. A aeronave, o Embraer 190 fabricado no Brasil, caiu na quarta-feira, 25 de dezembro, durante um pouso emergencial em Actal, após relatar falhas de navegação e possíveis danos à fuselagem. Autoridades e especialistas analisam a possibilidade de que sistemas de defesa aérea ou até mesmo um míssil tenham contribuído para a tragédia. As informações são da Newsweek. Veja a matéria completa em areferencia.com.